Pela estrada fora eu fui bem sozinha. Preparei-se doce para a vovozinha. A estrada é longa e o caminho é deserto, e o lobo mal passeia aqui por perto. Pela estrada fora ela não vai mais sozinha, mas tudo leve pegue suas amiguinhas. A madrugada é longa e o caminho é deserto, mas no barraco vira que hoje o frevo é certo. Era uma vez noite escura e sombria, no uivo dos maquinados. Chapeuzinho traz o doce, que lobo mal tá espreguinado. Curte o frevo na selva, que a cannabis procria e as Patrícia faz a festa. Tomar um red já era, a lombra se manifesta. Essa alcateia aglomera, no céu fumaça impera. Menina boa, um exemplo, mas tudo muda, moleque. Olhos vermelhos virados, efeito